VAP teve um início marcante, né? Nós, todos os fundadores, tinham familiares deficientes nas suas famílias. Né? Em função desses pais e irmãos terem pessoas com deficiência de vários tipos, auditivo, visual, físico, a VAP acabou nascendo pensando em todos os tipos de pessoas e necessidades. Essas pessoas com deficiência não estavam em escolas, não estavam em centros de reabilitação porque não tinha. Quer dizer, o atendimento era muito precário, né? Alguns precisavam de trabalho, alguns de saúde, alguns de educação, e assim ela foi concebendo uma organização que olhasse as necessidades dos indivíduos e não especificamente um tipo de atendimento. A VAP ela possui unidades de reabilitação profissional, onde nós capacitamos pessoas com todos os tipos de deficiência. Nós ensinamos a pessoa a ser um profissional, a construir uma identidade de trabalhador. Organização, qualidade, né? Atenção e concentração, o dinamismo das pessoas. É simular um contexto de trabalho, que esses jovens possam vivenciar um pouco do que eles vão encontrar lá fora, nas empresas, no mercado de trabalho. Dar a chance de ter uma produtividade, ter uma vida, ter emprego, ter renda, enfim, se incluir na sociedade. As pessoas com deficiência têm que ficar o menor tempo possível na organização. Ela tem que ser colocada na comunidade. As empresas têm que focar nos que necessitam e dar a oportunidade como eu tive, né? Esse programa de reabilitação, ele traz, né, consequências muito positivas para as pessoas que frequentam, né? Quando encaminhados para as empresas, eles já vão com uma bagagem, um preparo, né? Saem na frente muitas vezes. Todas as vezes que nós colocamos pessoas com deficiência para trabalhar em empresas, os empresários se surpreendem. Porque são pessoas capazes. A nossa estatística é de mais ou menos 10 mil pessoas incluídas no mercado de trabalho. Graças a esse trabalho aqui, eu já consegui comprar várias coisas que eu tinha vontade de comprar. Meu computador, né? A televisão, essas coisas. Temos que olhar o lado bom das pessoas, o lado das eficiências das pessoas com deficiência, que sempre fizemos. Muito honrado mesmo por estar participando desse trabalho que a VAP desenvolve. É um desafio, né? Sinto desafiada poder estar mostrando para eles até onde eles podem ir. Eu recebi a ligação de um aluno agradecendo que tudo que ele aprendeu no curso, ele aplicou num teste, ele passou e tá trabalhando agora. A gente acaba sendo também um elemento de transformação na vida deles. É só vivenciando mesmo para saber o quanto é gratificante trabalhar com eles. A VAP nasceu para atender pessoas com deficiência. E hoje a VAP atende pessoas. Eu queria ir pro mercado de trabalho. Juntar meu dinheirinho. Comprar minhas roupas. Todos os clientes é grato à VAP pelo serviço, pelo bonito serviço. É uma forma de estar incentivando a gente para ir para o mercado de trabalho. Isso me tornou uma pessoa mais realizada, né? Espero conseguir um bom emprego. Tenho que agradecer muito à VAP. Eu estou muito feliz por essa conquista. Nós sempre focamos nas competências que as pessoas poderiam ter para levar uma vida digna. O objetivo que é levar isso para o país inteiro, diminuindo as diferenças e aumentando as oportunidades. Se Deus quiser, em 4 anos, nós vamos chegar a atender 1 milhão de pessoas por ano, que é a nossa grande meta.